I'm Emmanuel Vaugier. The moves that you and your crew do in the game are meant to stay in the game. In the real world, drive safe, obey the laws of the road, and always wear your seatbelt. Didn't expect you to show your face again. Things have changed around here. This place is a battleground now. Turners, muscles, exotics. Crews fighting for territory in the city. And it all gets settled in the canyon. But you'd never survive. Hoje estamos aqui de volta, finalmente, com o Need for Speed Carbon Mod Redux 2024 aqui no canal, galera. Finalmente estou trazendo para vocês a série de continuação do nosso Need for Speed Most Wanted Redux V3. E agora estamos trazendo o melhor mod para o Need for Speed Carbon, mano. O que tem simplesmente o melhor sistema de customização já feito, na minha opinião, em um jogo do Need for Speed. A melhor jogabilidade com aquele sistema de drift absurdo e com gráficos que eu não preciso nem falar nada, apenas sentir, galera. Vamos começar mais uma série aqui do jogo, muitas novidades, muitos carros novos e, meu amigo, eu só tenho que chorar com esse sistema de customização que nós vamos conhecer melhor juntos. E antes de mais nada, já vai deixando aí o seu like, já vai se inscrevendo no canal, ativando as notificações no sininho para não perder nenhum conteúdo, galera. E também está chegando aqui no canal várias outras séries, outras aí que vocês já estão sabendo, quem está acompanhando as lives do canal já está sabendo do que eu estou falando, galera. Então vamos lá, vamos começar com mais essa série lendária aqui, que eu vou gostar muito e espero que vocês gostem tanto quanto eu, galera. Tamo junto de verdade, bora lá! Let's go.
get out of here. Guess who's back? Não poderia começar de uma forma melhor, né, galera? No Kingdom, aqui do Need for Speed Carbon. Com a BMW M3 GTR, eu já posso falar, velho, a gameplay do jogo tá lisa demais, tá maravilhosa, velho. O gráfico eu não preciso nem falar, né, galera? Vocês estão vendo aí. Que gráfico lindo, cara. Tá dando até gosto de jogar, cara. Mal comecei e já tá dando até gosto de jogar. Tava com saudade de trazer o Need for Speed aqui pro canal, né, velho? Aí você só falar mais livre. Você acabou de trazer o Pro Street Pepper Edition, mas galera, vocês sabem que velho, os Need for Speeds, na minha opinião, de verdade, são esses aqui, né? Time to settle a little score from Rockport, you think? I don't remember asking for your help, Croc. What makes you think you can bounty hunt in Silverton without my approval? It's Cross. Now this guy's from out of town. Been a long time, kid. What's his bounty? $150K. David, take care of this guy. So, that's what you've been up to. Nikki, this should be interesting. Dare you show your face here? Whoa, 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 hey, move hey, me. Control yourself. I still don't know what happened that night you took off. But I do know you're into me now for some serious cash. Things have been getting a little too close for comfort around here with all these crews battling for new territory. I think I could use someone with your skills to help me out. The way I see things. I bailed you out of a serious jam twice now. Time for you to return the favor. Nikki, what do you say you show your old friend the ropes? You gotta be joking, right? You got a better idea? Then let's get him started, right away. Don't disappoint. Not again. Thanks for waiting up. Yeah, sure, Nikki. Hey, who's the third wheel? Doesn't matter. Darius made all these cars available to you. Pick one, whichever one you want. Hey, if there's three, do I get one? I mean, I don't care which one, although I am partial to the one with the sweet rims. Why don't you just make sure the tanks are filled? That's great. Damn the monkey! Pick one. Let's get this over with.
E galera, não me entendam mal quando eu falo que Need for Speed é esses aqui que a gente já conhece, né, velho? Mas é porque eu considero o Pro Street, sim, um bom jogo, mas, velho, comparado com os Need for Speeds antigos, meu amigo Badara do céu, e tá faltando, galera, o nosso Most Wanted Remake que eles falaram que ia ter. Falaram que ia ter, não. Deixaram no ar, né, galera? Deixaram no ar. Vamos começar aqui pelo padrão, velho. Vamos de RX-8 mesmo, padrãozinho, bonitinho, bora lá. Eu lembro muito, mano, eu gosto de começar com o RX-8, galera, porque a primeira vez que eu zerei o Need for Speed Carbon, eu comecei com ele, então eu acho muito nostálgico começar com o RX-8, velho. Aqui outra coisa legal, velho, corrigiram um bug, né, do Need for Speed Carbon de PC, que a gente não consegue olhar pra trás. Aqui nesse Redux aqui, já conseguimos olhar pra trás tranquilamente, olha o drift. Ah, velho, essa jogabilidade aqui é tapa na cara, galera. Essa jogabilidade é tapa na cara demais. Meu Deus, cara, não tem como. Mano, o Carbon com essa jogabilidade aqui se torna um dos melhores jogos de corrida já feito, tá? Quem nunca jogou, galera, o Carbon Redux com essa jogabilidade de drift, joga que você vai se apaixonar, cara. Ficou muito liso, muito redondo, parece que a jogabilidade é de fábrica, de tão perfeita que ficou, cara. É inacreditável o que o Chrysler Plays conseguiu fazer com a jogabilidade do Need for Speed Carbon Redux, velho. Infelizmente, ele não conseguiu colocar essa jogabilidade no Need for Speed Most Wanted, né? Mas se ele tivesse colocado, se ele conseguisse colocar, na verdade, teria ficado tapa na cara de toda a sociedade. Deixa eu colocar aqui uma câmera mais longe. Será que eu deixo essa câmera aqui? Eu acho que ficou longe demais, né, galera? Acho que ficou longe demais. Aparentemente temos músicas novas aqui também, né? Excelente. E o Like Use Car. Não, quero começar com esse carro aqui mesmo, velho. Show de bola. Nikki's good. Just listen to her. And I'll stick around and I'll help out. Make sure she's not too hard on you. Agora aquele tutorial que a gente já tá cansado de saber, né? Vamos lá. Tá, wingmanzinho, né, galera? Aquele braço direito básico, né? Eu acho que essa câmera aqui tá muito longe. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vou jogar com essa aqui mesmo, galera. Vamos lá, velho. Essa aqui tá legal, cara. Tá longe, mas tá legal. A outra eu tô achando muito perto. E pela gameplay de drift, é bom a gente usar uma câmera um pouco mais longe mesmo, cara. E essa questão aqui do game, a gente conseguir usar, né, conseguir olhar pra trás sem ter bug, ajuda muito. Porque, velho, você tinha que ficar, mano, olhando pro retrovisor e confiando no retrovisor, tá? Na versão original do Carbon para PC. Não sei se a versão de console também tinha algum problema, tá? Beleza, te veio aqui o nosso parceiro. Primeiro aqui é o... Ih, ficou lá pra trás, velho. Meu amigo Badara do céu. Beleza, né? Ele bloqueou alguma coisa que tinha lá atrás só pra mostrar pra gente que é possível, né? Vamos lá, Nick. O que que eu tenho que fazer agora? Vamos ativar aqui. Vamos pegar o vacuzinho. Esse aqui é o vacuzinho? Ou esse aqui é o caminho, né, velho? O corte de caminho que fica marcando os atalhos aqui na corrida, velho. Vamos ver qual que é. É, pelo jeito não é o vacuzinho. Mano, eu não lembro dessa habilidade não, velho. Essa ali, o logo da habilidade. Será que mudou alguma habilidade? Alguma coisa nesse sentido, velho? A Nick já tá sumindo aqui na minha frente. Que é isso, Nick? Calma, eu tô com o RX-8 estoque, minha amiga. Galera, o que que ela tá arrumando, velho? Meu amigo Badara do céu, ela já sumiu. E não é o do caminho não, velho, que ela não tá marcando nada aqui pra gente. Ela tá me deixando pra trás. Olha lá, velho. Caramba, mano. Que você tá fazendo, Nick? Você tá sumindo na minha frente, velho. É pra você jogar junto comigo, cara. Que isso, galera. Mano, no início de gameplay já tô tendo confusão. Imagina o que que vai acontecer no decorrer da série, cara. Velho, mas a Nick, na minha opinião, não poderia ter feito isso não, velho. Ela é drafter, ela tem que me esperar pra eu pegar o vacuzinho dela, galera.
que tá acontecendo, Nick? Que ela tá arrumando, galera? Ela tá me dando totó do nada. Não tô entendendo não, velho. Ó. Tá, quem que vai ser primeiro? A Nick já tá ativada aqui, ó. Tá. Tá, vamos lá. Que você... Ah lá, velho, ela tá me bloqueando. Agora ela esperou, pelo menos. Pelo menos agora ela me esperou, né, velho? Olha lá. Mas se eu apertar aqui, será que ela... Olha lá, olha lá! Olha lá, olha lá, galera! Ela... Ah, ela... Porque ela bloqueou... Eu esqueci o nome desse companheiro de equipe, mas ela foi bloquear o Neville, velho. Ela foi bloquear o Neville, só que o Neville tava lá atrás. O problema não foi eu, galera. Ela não tava com o emblema de Drafter. Ela tava sendo blocker, né? Só que o Neville ficou lá atrás, coitado. Por isso que deu BO, né? Agora sim, agora que é por isso que eu tava estranhando. Eu falei, velho, mas aquele negócio ali não é o ícone do draft, não. Mas beleza, velho. Tá tudo certo agora. Acredito que vai dar certo. Agora é o scout, né, que vai ficar marcando os caminhos pra gente aqui, os atalhos pra gente no mapa. Eu gosto muito dessa habilidade também. Né, agora, como eu não tenho que ficar pegando draft nem nada, eu posso fazer meus driftzões aqui, ó. No jeito, ó. Vamos lá. Fazer essa curva aqui toda no drift, pode ser? Pode ser? Não, não pode ser, não. Foi quase. Preciso de um pouco mais de potência pro drift sair liso, né, velho? Um pouquinho mais de potência, velho. Beleza. Acabou aqui o Wingman, né? Tá. Nossa. Sensação de velocidade também parece que tá melhor, velho. É porque eu acho, galera, que o jogo tá rodando tão liso, tá rodando tão bem, que até a sensação de velocidade muda. Tá muito bom, cara, ó. A gameplay tá maravilhosa, velho. Tá maravilhosa. O sistema de drift aqui é simplesmente uma obra-prima da sociedade, tá? Tá na mão, então. Concluímos aqui esse tutorial chato pra caramba. Temos mais vídeo. Guess it's just you and me. Let's go find some trouble. So you've been gone a while. You're out in Rockport, huh? Man, a lot has changed since you took off. There are tons of crews in this town. Everywhere, man. Crazy. Dispatch, possible code 6 just flew by me. Moving up, see if I can ID him. Look out, cops! I need a hand with this vehicle. 1044 on my position. I got your back. I'll lose the heat. Stay on the pedal. E não poderia ser Need for Speed Carbon sem aquela bela perseguição, né, galera? Inclusive, a perseguição mais épica e mais difícil que eu já fiz na minha vida foi do Need for Speed Carbon. Pode... Como é que chama aquele? Nossa, velho, eu esqueci. Tem tanto tempo agora que eu não vou lembrar nem o mod mais, galera. Mas foi um mod aí do Need for Speed Carbon. Quem tá ligado aqui no canal sabe do que eu tô falando, velho. Foi uma perseguição praticamente impossível. Eu achei que ela era realmente impossível, mas em live eu consegui finalizar ela, velho. Deixa eu tentar dar drible do Ronaldinho, ó. Drible do Ronaldinho. Finalizado com sucesso. Mas aqui, elas estão aqui no pé. Olha lá. Consegui dar drible, galera. Não tancaram o drible do Ronaldinho. Eu tô falando, mano. Eu tô falando. Por Sweet King in the house. Ah, é o Need for Speed Carbon Battle Royale. Já tava esquecendo, velho. Mas pelo menos eu lembrei. Se eu não lembro a tempo, velho, eu fico em choque. Eu fico batendo isso na cabeça o tempo todo até lembrar. Ainda bem que eu lembrei rapidinho, velho. Mas aquela perseguição do Need for Speed Carbon Battle Royale, do modo lá Quick Race, do modo Challenge Series, na verdade, cara. Meu amigo, quem viu, viu, galera. Quem não viu, procurem no canal. Perseguição mais difícil já feita, tá, velho? Você tá maluco? Eu tenho orgulho daquela perseguição até hoje, tá? Não consigo abrir o mapa, será? Ué, tá me mandando ir pra lá, né? Eu acho que é porque a gente tem que descer aqui, galera, ó. Vou fazer isso aqui no drift, obviamente, não. Tava sem velocidade, aí fica difícil, né, velho? Sem velocidade fica difícil, meu amigo Vibre. Fica um pouquinho difícil, tá?
Vamos lá, os Pursuit Breakers aqui, né, velho? É outro problema, a gente tava num cabo, um Battle Royale lá, sem conseguir abrir o mapa, galera. Aí dificulta muito, porque eu não sabia onde que tinha os Pursuit Breakers e não dava pra ver onde que era o melhor lugar pra despistar a corrida, despistar a polícia. Meu amigo Badara do céu, mas eu consegui, é uma das façanhas, uma das maiores façanhas aqui do canal, junto com várias outras. Por isso que eu falo, velho. Tem gente que fala aí que eu sou Badaras. Ah, Vibrio, você é Badaras. Mas eu já consegui muita coisa aqui nesse canal, cara. Darius gave you the safe house. You can use it to fix your car or chill out when the heat's on. You need a wingman and it looks like I'm in. Let me show you inside. Então tá aqui, galera, nós temos esse sistema de equipe aqui no Need for Speed Carbon, né? O primeiro companheiro de equipe que a gente consegue é o Neville. A habilidade especial dele é o de Blocker, né, velho? Inclusive, ele tá junto com o Blocker King, então tomara que ele seja um bom bloqueador, né, velho? Então tá aqui, primeiro vamos ativar ele aqui, tá no jeito. Vamos criar agora o logo da nossa equipe, né? Deixa eu dar uma olhada se tem alguma coisa que combina com os meus olhos, que combina com a gente aqui do canal, galera. Triple Star. É. Ué. Ué. Bugou. Não... Ah, agora voltou. Eu não tava conseguindo, velho, voltar pro lado. Aqui, agora bugou de novo, ó. Quando chega no final, dá uma bugada, galera. Pelo menos a gente consegue voltar e resolver o problema. Tá, sumou. Steering Wheel, Spider, School, cara, não tem nada que é uma zoeira aqui que a gente gosta, né? Infelizmente, cara, Atomic, Butterfly, caramba, velho, Dude, ah, vou colocar um motor, cara, Hurt, não, não tem nada aqui que me agrada, galera, nada, nada mesmo, velho, aí bugou de novo, ó, tá, colocar aqui esse motor mesmo, né, vamos colocar o engine, cadê ele? Tá, Andy, eu acho que é o que fica mais legal. Nome da equipe. Tá pronto. This whole city's a battleground. All the crews are always fighting over territories. Just check with your map if you want to see what's going on. The minor crews push and pull, but you'll see that most of Palmont City is divided up between Kenji's Bushido, Wolf's TFK, and Angie's 21st Street crew. Your rep? Okay, you have no rep. But you win a few races, and you'll end up owning an area. And that's what'll build up your rep. Once the crew bosses see you as a threat, they'll probably come looking for you. If they challenge you, then you got a shot at taking over their turf. Show de bola, galera! Estamos aqui no mapa do game, né? Ó, tem algumas cores diferentes aqui no mapa, velho. Essa cor rosa aqui eu não lembro de ter. Tem algumas coisas diferentes, vamos descobrir juntos o que vai mudar aqui no modo carreira do jogo, né, velho? Conto com vocês em mais essa série, galera. Por favor, já vai deixando aí o seu like, já vai se inscrevendo no canal, ativando as notificações e o sininho para não perder nenhum conteúdo. Deixem aí nos comentários dicas e sugestões para essa série e outras futuras séries aqui no canal, velho. Deixem aí ideias de novas séries. Conto muito com o apoio de vocês, galera. Mais uma série épica que se inicia. Eu tenho certeza que nós vamos nos divertir muito juntos aqui no canal, beleza? Fiquem com Deus, galera. Agradeço vocês por todo o apoio. E até o próximo vídeo, velho. Fui!